Então os quatro, ó. Deixa eu... Me dá esse facão, pai. Calma aqui. Quer derrubar? Matou. Não fui eu. Não. Mas apareceu meu nome. Pegou tudo. Tentei pegar o facão. Tentei pegar a granada. Mas esse vagabundo aqui, ó. Eu não sei. Pegou muito. Porque ele já tava brilhando. Deu um copo na cabeça dele que estourou. Cabeça do cara. Quem é? Onde tá? Esse negócio aí. O quê? Essa habilidade? É. Eu tô em cima da casa. Aquele amigo que vive sem dinheiro, mas vive viajando. Olha. Ó, mulher, tu sai daqui. Vem pra cá, pai. Me salva aqui. Me salva! Mulher, sai daqui! Sara, sua palhaça. Quem que apareceu na frente? Quem que apareceu? Eu não vi não. Te perguntou. Deixa eu matar. Ô, pai! Ó, tá vendo aqui, ó? Vem, me salva! Vem logo, esse cara é muito bom. Salva! Deixa, ele vai morrer. Me salva! Lagartixa tonta! Olha, ó. Arremolho, você tinha acabado o jogo.
Vem, te lascar. Agora vai amassar nós. Tá com 6 abates, tá papando kill de todo mundo. Ei. Tu tá com 6 abates, olha aí, ó. Papando os kills de todo mundo. Só tô com 2 kills. O Thay, ele matou 3. A Bruce matou 3 e tu matou 6. Papando kill de todo mundo. Me salva! Não, não salva mais não. Aí, ó. Tá vendo? Tá assim, ó. Aí, ó. Tá usando hack. Com certeza, eu vou denunciar pra Garena. Não, esse cara não pode ser bom, não. Não, mas eu vou denunciar. Só um capão, ó. Falei? É a Buma que tá usando hack. Ninguém tá usando hack aí. Por que a gente tá morrendo? Finalmente tô com granada, finalmente. Ai, ai! Ninguém coloca a Ariana pra me salvar, ninguém! Ninguém coloca a Ariana pra me salvar! O cara tá matando todo mundo de dor. Tá vendo o cara com 7 abates? Mas eu não sei, o cara me salva. Não vou te salvar, não. Sai!
cara lá em cima? Não, eu que tô em cima. Mata o cara de doce, pai! Bora, avança, avança.